com vocês, meus amores. Hoje o vlog vai ser um pouquinho diferente, porque eu estou indo fazer compras. Estou indo no mercado, eu sei que vocês adoram vídeo de mercado. Pra mim, mostrar tudo, porque em casa é uma família de 6 pessoas, eu acabo consumindo bastante coisa, fica um pouquinho complicado. Mas hoje eu vou fazer uma compra um pouquinho maior e eu vou levar vocês comigo. E eu vou gravar e eu vou mostrar quanto que eu gastei, o que eu comprei. Então bora comigo, porque hoje é dia de comprinhas. Eu tô cheia nesse final de ano assim, meninas. Eu fico tão empolgada a gastar que eu fico feliz se você me chamar pra comprar papel. Vamos ali comprar papel? Eu ali tô indo felizona, né, Nica? Eu tô levando a Nica comigo pra Nicole ajudar a gravar pra vocês. Mas enfim, meninas, eu espero que vocês gostem do vídeo. Se anime também de ir no mercado. Ah, é uma chatice no mercado? Não. Antes, na verdade, de falar pra vocês, eu achava muito chato no mercado, porque as coisas são caras. Você vai no mercado, pega 2 sacolinhas, gasta uma fortuna. Mas é gostoso, de certa forma, né? A gente fica um pouco frustrada com os valores, mas de certa forma é gostoso escolher aquilo pra colocar na mesa, pra sua família, ver o que cada um gosta. Eu sou o tipo de mãe que eu compro o que o filho gosta. Ah, e o filho gosta disso. Aí eu olho e lembro, né? Eu gosto de comprar, gosto de agradar. Eu acredito que vocês também sejam assim, né? Me comenta aqui se vocês também são esse tipo de mãe que vai no mercado, lembra que fulano gosta disso, cicrano gosta daquilo, beltrano gosta daquilo outro, e tenta agradar a todos. Então é isso, vamos comigo para um dia de comprinhas. Meninas, acabei de chegar do mercado, eu dei uma pequena exagerada, mas eu vou mostrar pra vocês assim rapidão. Ainda tem sacolas aqui com coisas, eu vou mostrar pra vocês rapidão que eu comprei. Já vou colocando na minha geladeira algumas coisas de geladeira, tá? Por exemplo, comprei brócolis do chefe, que eu gosto bastante. Pão de queijo, desse da Massa Leve. Batata congelada. Sobrou até aqui do mês passado. Vou colocar aqui. E sobrou também. Eu sempre compro esses legumes congelados, eu adoro. Aí aqui, eu comprei hambúrguer. Essas coisas tem que ter em casa. Casa com adolescente, não adianta a gente se estressar nessa parte. Lasanha de frango, lasanha à bolonhesa. Aqui é outra lasanha à bolonhesa. 4 queijos. Aqui tem um tirinha de frango empanada. Nesse mercado eu só compro congelado, eu não compro carnes, tá? Carnes eu vou comprar em outro mercado. Aqui é mini coxinhas de frango para parte de geladeira. Comprei suquinhos assim para Miriam, que a Miriam ama de paixão. Eu comprei 3.
manteiga, isso aqui é um iogurte, dois requeijão, um tirolês light e um vigor tradicional. Esse aqui é aquelas bebidas, Lacta da Paulista, uma de pêssego, outra de morango. Esse aqui é uma cartela de daquele Danone da Nestlé Ninho. Esse mais Vita de maçã com soja, maçã, uva com soja e morango, que as meninas amam isso, apesar de não fazer bem para a saúde, mas vai fazer o quê, né, gente? Casa com adolescentes, ovos, 20 ovos, maionese, ketchup, desse aqui da original, Cepera. As meninas amam esse aqui. É, mostarda. É, azeitonas verde. E comprei 3 leites assim. Eu tomo esse aqui, ó. Zero lactose, tá? Porque eu tenho intolerância à lactose. Pezinho, esse aqui de peixe piraquides. 3 de vitamina, que a Pietra ama isso aqui, né, filha? Uhum. Pietra tá ali. Eu já vou guardando aqui. E vários desse aqui de chocolate achocolatado, que é uma coisa que quem toma isso aqui em casa é a Pietra, que ela adora isso aqui. Foi isso que eu comprei. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui de besteirinhas, né? Que eu comprei 2 pacotes de biscoito da Vitarella, creme cracker, torrada, acho que foi 2 torradas, mas tô vendo uma só aqui. Dessa aqui, ó, da Big Bold, de 10 grãos. Biscoitinho, assim, de polvilho. Aí a Nicole pegou 2 batatinhas Ruffles. Esse pão de milho que o amor ama, da Panko. Ele adora esse pão. Rosquinha de coco. É, biscoito de leite. 2 pipoca doce. Aí é que vem. Opa! Pode cair aqui. 2 cookies desse aqui de chocolate. 2 biscoitos desse sabete. 2 pacotes de bisnaguinha, que as crianças adoram. 2 biscoitos Oreo. Eu peguei esse biscoito aqui de cereal da Balduco. Tortinha de limão. Biscoito bom. Essas coisas eu nem vi, gente, que eu fui pegando pra Nicole e o Mauro. E esses biscoitinhos aqui. 3 caixinhas de bis. Uma Nutella assim grande, que as crianças adoram isso aqui. Eu não vejo graça. Uma caixa de cereal que a Miri enjoou daquele da Nescau e agora só quer comer desse aqui. Comprei 2 panetones desse aqui da Roma, de frutas. Não sei, nunca experimentei. Vamos ver se é bom. Vamos ver aqui. Peguei balinhas finis, que a Miriam ama. E essa balinha aqui de goma. Ó. Balinhas. 2 arroz desse aqui, prato fino, que é 2 arroz, assim, prato fino, que é o arroz que eu mais gosto. Arroz desse aqui, que caldo. E esse preto aqui, saboroso. E café brasileiro. Vou guardando aqui. Peguei 5 açúcar caravelas. Quem toma açúcar aqui em casa só é o amor. Mas dura bastante, tá, gente? Essa quantidade de açúcar. O que mais? Massa de bolo. 3 massas de bolo dessa Appetit. Baunilha, laranja e coco. Duas farofas da Ricari. Aqui, o veneno da casa, que são esses macarrões instantâneos que não pode faltar, que senão as meninas pira.
Daqui a pouco eu mostro pra vocês quanto eu comprei. Deixa eu cantando da Missin de carne, de galinha. Gente, isso aqui não adianta brigar pra não comprar, porque adolescente não tem como controlar. Só quando tiver consciência. Eu sei, só quando tiver consciência que isso aqui é um veneno, mas enfim. Eu não vou me estressar com elas, ó. A Nicole foi, ó, ainda pegou desses de potinho aqui. 4 de potinho. Então, não tem como se estressar com adolescente. Latado desse da Petit. Eu gosto bastante dessa marca aqui, viu, gente? Peguei barrinha de cereal, que é uma coisinha assim, uma besteirinha que eu gosto de comer de vez em quando, no lugar de um docinho. Gelatina, eu peguei várias, não sei onde está. Peguei suco Tang. Peguei várias. Ai, saiu. Várias gelatinas. Dessa da Camp. Que mais? Aqui eu peguei tomate pelado italiano. 2 molhos da Pomarola. Azeite extra virgem. Esse aqui é muito bom. Gosto bastante dele. A manteiga. Italac. 2 queijos ralado. Uma latinha de pêssego. Ervilha. Milho, 3 milho. 4 creme de leite da Piracanjuba. 2 latinhas de sardinha da Coqueiro. Esse macarrão. 2 macarrão. Farinha de trigo. Filtro de papel. Biscoitinho pra Marie. Óleo de coco extra virgem. Nunca testei dessa marca aqui. Vou ver se é boa. Aqui mais um biscoito. Esse aqui é de castanha do Pará e quinoa. 2 óleo. Vamos ver o que mais. Aqui tem 2 leite condensado, mas eu peguei mais. Vamos servir azeitona? Não. Já. E um tempero sazon, que a Nicole adora isso aqui. A parte de higiene. Apesar que tem uns refrigerantes ali. Mas tudo bem, tá tudo junto. Vamos lá. É, comprei algodão, saco de lixo, Presto Barba, saquinho pra colocar carne. Esse negócio de tirar pente noturno. 2 kitzinhos da Niel Gold. Ai, tava morrendo de saudade de usar, porque eu amo ele, só que eu tava com muito produto, por isso que eu não tava comprando. É, essa escova aqui, que é a escova que eu uso, escova dental. Guardanapo, protetor diário. É, esses paninhos de limpeza. É coisa de lavar louça, band-aid, papel higiênico, água sanitária, assim, 5 litros. Achei, gente, meu pingo mágico! Ele voltou lá pra sair, aí eu comprei, né? Porque fazia tempo que eu não vi ele lá. Aí hoje eu vi, custou R$12 e eu comprei o pingo mágico. É maravilhoso, viu? Super recomendo pra limpeza em geral. Água sanitária, amaciante desse aqui da IP. Tá? Também 5 litros. É, leite de rosas. SBP. Acetona. Sabonetes. Vanish. Isso aqui é um sabonete líquido que a gente adora pra usar pra lavar a mão. De pitanga. Eu tava usando de erva doce. Comprei esse de pitanga. Creme dental. Sabão em pó. Essa caixa grande. Detergente de louça, esse aqui da Limpol. Um pano, pro amor, usar lá no carro. Luva. 3 refrigerantes e 2 papel toalha. E comprei também esses descartáveis aqui. Porque sábado vamos fazer uma festinha na Pietra. Nossa, quanta coisa, né, gente? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou da minha compra... Fora que ainda faltou hortifrutis e carnes, que eu não compro nesse mercado, tá bom? Então é isso, gente. Um grande beijo. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!